Gente, essa é a minha piscina. Como vocês sabem, meu nome é Ela. Essa é a minha piscina, olha. Ela é muito gostosa. Essa é a piscina, ela tem muito gostosa. E o meu nome é Ruth Ellen. E eu tenho 9 anos. Essa é minha prima Luana. Essa é minha irmã Estranha. E ele é o tio Homem-Aranha, aquele que tava subindo no pé de mão. Tchau!